Tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo de slime. Primeiro a gente vai sortear essas duas cores. Essa, a preta, black, e essa rosa, pink. E também esses dois, ó. Tá focando. O glitter e outro glitter. Oh, isso não é glitter, não. É estrelinhas. Então, primeiro a gente vai sortear. Vocês que percebem. Corante, vocês falou corante. Então vamos. Salamelingue, o sorvete colorido foi você. Uhul, preto. Então vamos começar pelo preto. E agora vamos sortear. Vamos. Salamelingue, o sorvete colorido foi você. Foi esse. Então, gente, esse vai ser o rosa. E esse vai ser do preto. Então, vamos lá? Gente, precisa de cola. Eu tô usando essa cola. Espumas de barbear. Glitter, esses dois glitters que eu sorteei. E esse corante preto. Então vamos fazer nosso slime. Vem com a sorvete. E o principal ativador que minha mãe guardou para depois a gente colocar, tá? Então vamos. Tá bom? O corante. A gente. E lembrando, gente, slime não é pra comer. 2, 3, 4, 5. Tá bom? Agora, gente, a gente vai usar a espuma de barbear. Que pega é? Meu Deus, tem que saber demais. Peraí. Agora, a gente vai mexer. Nossa, gente, olha como tá ficando. Gente, ficou um pouco cinza, mas a gente vai colocar mais corante. Gente, eu escolhi o preto porque eu queria muito preto. E eu tenho dois. Gente, essa minha irmãzinha, não liguem se ela é insuportável, não liguem. É porque ela gosta de mexer, então eu vou deixar ela um pouquinho mexendo. Vamos lá, que agora minha mãe vai pegar o ativador. Olha aqui. Que delícia, gente. Ai, eu amei, mas ó, a mão é o único jeito, né? Resultado de uma boa slime. E aí? Aí tem que ficar mexendo toda hora pra não ficar assim, suas mãos. Eu coloquei estrelinhas, ó. Umas estrelinhas. Ó. E ficou assim minha mão, né? Umas mãos de recuso. Me dá, mãe! Dá tchau. Tchau, tchau, gente. Até os próximos vídeos da Meleca. Tchau. Tchau, tchau pra eles.